Acima do peso? Pode até ser, mas ele está na medida certa para deixar a sua tarde ainda mais animada. Eu acho que todo Kung Fu Panda 2. É imperdível. O grande mestre na arte milenar da comédia. Você tá rindo de quê? Amanhã, sou seu filho. Na sessão da tarde. Aqui, num passe de mágica, eu entrei na ponte e peguei moedas. Você pegou as moedas da fontana? Isso não é bom. Ela vai ter vários homens aos seus pés. Eu vim ao passe do amor, a sua face. Mas pra quem procura um amor verdadeiro, isso pode ser uma maldição. Desde que eu vi você naquela fonte, eu não sei. Alguma coisa mudou em mim. Ele tá enfeitiçado, não é real. Diz pra mim o que eu preciso fazer pra acabar com esse pesadelo. Quando em Roma? Amanhã, na sessão da tarde. Sinta-se em casa, entendeu? Tô me sentindo, tá legal? Ela encontrou um lar adotivo, mas ainda precisa se encontrar. Não preciso da ajuda de ninguém. A fabulosa Gilly Hopkins. Se não quer ajuda, não posso fazê-la aceitar. Mas não vai transformar essa escola ou zoológico. Uma garotinha rebelde, prestes a descobrir o valor de uma família. Você tem a chance de recomeçar. Hoje, na sessão da tarde. Essa mãe dedica 100% do tempo para a família. Sou a mulher eletrodoméstica. Muitas vezes a rotina diária nos faz perder de vista quem somos. E ele só tem tempo para o trabalho. Você acha que eu fico de férias no trabalho, né? Hã? Não faz ideia do que eu daria para estar no seu lugar. Ah, é? Mas agora que a mamãe saiu de férias, esse pai vai sentir como é ser mãe na prática. Para! Me dá isso aqui! Ai. Hoje, na sessão da tarde. Passe de mágica, a fada da internet vai aparecer na tela da Globo. Aí sim, hein? Aí sim! E ela tem uma nova missão. Transformar o mundo dessa garota. Você tem questões familiares, né? Problemas de relacionamento, complexos de inferioridade. Kéfera Bookman é fada. Vazas! Amanhã, na sessão da tarde.